5 minutos. No Ar.Fatorama, edição nacional. A Rede Tupi de Notícias estará integrada dentro de 10 segundos. R$250 mil desabrigados pelas enchentes em todo o país. Brasil e Colômbia chegam a um acordo no café. Segunda-feira, no Senado, projeto de férias de 30 dias para todos os trabalhadores. A esquerda está muito perto do poder na França. Estes, os principais destaques da edição de hoje da Rede Tupi de Notícias para todo o país.